Família, pra quem ainda não viu, tamo com a plaquinha de 100 mil em mãos e eu tô aqui mostrando ela pra vocês porque eu sou muito grato a vocês. Muito obrigado, família. Se não fosse vocês, nada disso teria acontecido, tá? E se você não é inscrito aí, se inscreve agora pra gente bater 200 mil aqui logo, mano. Muito obrigado, rapaziada. De coração mesmo, tamo junto e deixa o like, ó. 200 Klog, hein? Só bora. A mirinha tava boa, velho. Que porra é essa? A tava boa pra caralho, velho. Muito calma a mira, né, mano? Ajustava a mira antes de atirar, muito calma, ó. Não flicava, mano, pra época. Ó, não flicava, velho, ó. Ó, ajustava a mira, tá ligado? Nossa, ah, cara, click timer tá é bom, tá bom também. Ó, os dois velho. Não sei se eu usava, velho. Mano, que sem usava. Eu quero muito saber que sem se usava. Tem aqui, velho. Eu queria muito saber que sem se usava nessa época, mano. Muito saber, velho. O ADS era bom, a mira era boa. Eu quero muito saber, velho. Ah. Deixa eu ver se eu acho aqui. Blackout Sense 18 de outubro de 2018. Aqui. Minha config de pro player no Fortnite, achei. Cadê? Vamos É isso. É tá tudo no mínimo mesmo, porque eu prefiro para jogar, acho que foi o mais leve jogo, beleza? Zero vinte e dois. Zero vinte dois. Não, não é 2.2 não, isso aqui é... Não, não é 2.2 não, mano. 0.50, 0.22, mano. 0.22 é 10%, pô. É 11%, 10%. É 0.22 é 400 dpi, 22%, mano. Eu usava 400 dpi, não tem como jogar 400 dpi 2.2. Não tem como, o mouse nem mexe, velho. Isso daí era 11... Isso daí era... Era 800 dpi, 11% isso daí, velho. É 22, mano. Caralho, muito alta, mano. Essa 100, que isso? Muito alta, mano. E acertava tiro pra caralho. Como que acertava tanto tiro? Testa. É muito alto, guys. Vou testar, mas é muito alto. Ó, 4,5 vezes 48. 216. Seria 11 vezes 50. 550 o ADS. Isso é muita coisa, mano. Duas vezes e meia meu ADS de hoje em dia, velho. 11% é... Fazer um free build com 11%. Eu vou foder minha memória muscular, velho. Tentar fazer um free buildzinho aqui. É muito rápido, velho. É que naquela época também os mousepad era lento. Guys, é que era época diferente também, né? Mousepad lento com... É... Mousepad lento, mouse com fio pesado. Tá? Nossa, é muito rápido. Era mousepad com fio, mano. Muito pesado. Zoe... Eu usava um Zoe... F... FK2, velho. Mano... Jogável. Nossa, mas olha é o Crossfire Placement. Jesus, tem a piedade. Tem piedade, velho. Nossa. Nossa, mano. Ah, pra buildar é bom, mano. Mas pra acertar tiro é impossível, guys. Muito difícil de acertar tiro assim, velho. Nossa, muito difícil de acertar tiro assim, velho. Build bem melhor, não? Óbvio que é melhor. Ice Sense, pô. High Sense build é melhor. Não tem o que fazer, velho. Ice Sense build é melhor. Ó. É vou dar um full box no cara, ó. Full box, tá ligado? Ice Sense build é melhor mesmo. Normal, velho. Mas é muito ruim pra mirar e tudo mais, velho. É muito ruim pra mirar, velho. Deixa eu tentar arrumar aqui. Pera aí. Pra época não tinha muita build, tá ligado? Então. Era mais fácil de posicionar a mira e tudo mais. Era mais fácil, tá ligado? Hoje em dia tem muita edit, muita. Muita. Tipo. Crosshair placement hoje em dia é mais complicado, tá ligado? É mais complexo, véi. Nossa, minha 6 tá muito lenta agora, guys. Não foi uma boa ideia fazer isso. Agora eu vou sentir que eu sou duro pra caralho, véi. Essa 6 tá muito rápida, velho. Muito lenta, quer dizer. Nossa, mano. Tá muito lenta, velho. Coloquei a 6 certo, deixa eu ver. Tá certo 46, 46. Mano, tá muito. Tá muito estranho assim, esse gás. Agora. Mas acho que é tipo uns 5 minutinhos eu acostumo, eu acho. Acostumei já. Tá meio baixo ainda, velho. Tô errando os edits ainda. Ah, tá suave já. Ó oh, família, tá vendo essa plaquinha aqui? É a segunda plaquinha de 100 mil inscritos que eu consigo. Mas eu ainda não consegui a plaquinha dourada que é o meu sonho, bater um milhão de inscritos no meu canal principal. Então, se você ainda não é inscrito no meu canal principal, vai estar tá aparecendo no card aqui em cima. Se inscreve lá para me ajudar a realizar esse sonho. Tamo junto, família. Muito obrigado pelo apoio.